Como é seu nome? Como é seu nome, cidadão? Cidadão! Como é seu nome? Eu digo no Pará ou digo no Marizal? No Marizal. O nome é de guerra, o nome é de guerra. O de guerra. Hein? O de guerra. Sabará no Marizal. E ele tem um do Pará, ele tem um do Pará? Como é o do Pará, do Pará? Não, não, não. Do Pará é Sabará. Ah. E o do Marizal, Ivanilson, vaqueiro. Aí não diga muita coisa não. Mas o cara disse não, um negócio não. Seu aí, mas eu fiquei mesmo. Tem corte nos ambientes, o quê? Não, no Pará meu nome era Sabará. No Marizal, Ivanilson, vaqueiro. Ei, ei. Agora aqui. Não conta muita coisa não. Sabará, você tá sendo filmado. Aí, não, eu sei. Aí na época eu tava em Castanhal no Pará, foi pra tomar conta do Parque Batizado do prefeito de Castanhal. É diferente, viu, mano? Aí, ó. Gingado medonho. Aí é que é o gingado, viu? Esse jeito é o gingado do homem. Aí, sim, como é? Eu tô muito feliz, né? Quando eu vejo um cara mais feito que eu fico alegre, viu, Pedro? Não, mas ele é manso mais feito que ele, viu, Pedro? Vai, sim. Francisco Dota, né? É, vai. Ei, a Fazenda da Viana. Volta de novo, hein? Não, é bom os bastidores, continua. É, dentro, vai. Não, não quero da cidade. Vai. O nome do prefeito é... Eu vou perder o seu contrato. É audiência, porra. Tá, não, você já perdeu o contrato. Você não lembrou o nome da cidade? Não, você falou mil vezes. O nome da cidade. Você Sim, mano. O prefeito. José Adolfo. Vai, tá gravando. Esse é José Adolfo. Meu abraço eu vou mandar da cidade Francisco Dantas. Aê. Que presente aqui está. Esse cara é gente boa. Esse cara é bacana. Está aqui presente na fazenda do Vião. Aê, deu valor, deu valor, deu valor. Valeu, meu professor. Seu poeta. Já aprendi com você, rapaz. A partir de José Germano Viana, lembrando que sábado vem forró, vai ter na Gosta Bronzeana, vai ter o Zé Cador, vai ter o Vaqueiro Bom de Forró, vai ter o Júlio Viana. Sábado tem forró, nós estamos em Iracema, nós estamos no Ceará. Aqui é a Fazenda Viana, e daqui é a diferença. Vamos lá! Campo de Sobrinho, que a parte é toda para lá na saída de Adesso, o Vampiro Pereira. Bora mais com o Rodolfo, que nem vem focado, deixa passar. E o Vampiro Pereira, essa dúvida para lá, vai muito achando o pé de atraco, que posição legal. Meu compadre vem, Jardel Viana, e é minha amiga de banda X, de Iracema do Ceará, apresenta com a gente meu amigo Jardel. Jardel Viana, homem amor, homem espetacular. Chama o papai, chama o vaqueiro bom de forró, chama Júlio Viana. Alô, galera. A dupla de Jardel se trabalha, vai depois Jardel, se levanta, vai depois, vai depois, primeira vez. Ele vai descer, vai trabalhar. Agora eu vou pra sombra, comer rapadura e tomar água gelada. Vou tirar água. Tá sem água. Aí, ó. Fazer isso aí, ó. Aí toda vez que ela for correr atrás do cavalo, esse cara tá assim na cabeça. Será que cai? Será que cai? Bora. Ah, pressão.
Mas estamos aqui na vaquejada do Viana, Parque José Germano Viana. Ele tá aqui na minha cadeira. Cadê o Mil? O cara é bom. Júnior Viana, satisfação para ele. Obrigado pelo convite. A você, o Cacá Zé e o Renato Moreira. A satisfação está aqui na sua vaquejada. Show de vaquejada, show de festa, show de evento. Valeu, meu amigo, satisfação, viu? Deus abençoe. Tamo junto, é nóis. Tamo junto, Rocha. Show, tamo lá. Manda amor. Renato já vai, amor. Aí o novo aí, essa festa da marca, o Cacá Zé, Renato Moreira, nosso lado. Vem que vem a fabrica, vai ele. É, moçada, aí a Fazenda Viana aqui em Iracema, no Ceará. A vacaria do homem, vacaria raçada. O vaqueiro bom de forró gosta do gado girolando, gado gileiteiro. Comprar silagem agora aí, ó.